Espero que sim, desejo que sim. Eu sou o Fernando, estudante de música, e com muita alegria vim trazer hoje o terceiro hino para vocês do nosso Madrinha Rita, né? O nosso bloco de momento, é o que a gente está estudando agora. Fico muito feliz com a presença de vocês aqui no canal, viu? De verdade, seus comentários, sobre suas observações, as suas discussões, é muito importante, tá bom? Fica o convite, participe, tá? É muito legal. Pessoal, hoje eu vim trazer então o hino 3, que ele já está no canal. Eu vim trazer, na verdade, o link e fazer essa abertura, porque o estudo já foi feito, então ele já está exposto, tá? Vou te convidar a assistir novamente. Vou colocar o link aqui na descrição do vídeo. Só que eu vim trazer também um finalzinho. Você viu o finalzinho que eu fiz aqui agora? Então, eu vou trazer esse final para você dar um brilho no teu som, quando você estiver executando ele aí com mais alguém. Tá? Não faça isso sozinho se você não tiver experiência, se você não tiver treinado bastante. Mas eu sei que como as pessoas que estão aqui no canal são pessoas de bom senso, né? Eu sei que vocês vão estudar direitinho e mesmo sozinho vocês podem ter segurança e tranquilidade de fazer isso aqui. Porque se você achar o ponto certo, entrar com as notas no compasso certo, você consegue fazer todos esses dois fraseados que eu fiz no final e finalizar o hino de uma maneira legal, maneira bonita e diferente, né? Um pouco, não tão usual, mas ela vamos dizer que ela seja uma coadjuvante, um modo coadjuvante de quando você toca com alguém. Alguém pode estar fazendo uma base, alguém pode estar fazendo o cantar do hino, né? Alguém pode estar cantando e você vem com isso por fora, comendo por fora, lindo, maravilhoso. Quando a gente cantar todo o hino e ficar só deixa pra música, né? A gente canta tudo. E aquele finalzinho somos nós, os músicos, tá certo? E como é que você vai fazer isso aí? Geralmente, esse hino é 2-2, né? Você canta duas, repete, canta mais duas, repete. Quando você vai tocar, geralmente, esse final só no instrumento, você vai tocar uma vez a primeira parte e geralmente a gente toca duas. Faz a primeira passagem e o repeteco. Você inclui isso no repeteco, nas últimas duas linhas de canto e de fraseado do violão, tá bom? O som vai ficar mais ou menos isso aqui, ó. Primeira linha. Segunda linha. Vem lá de baixo e vem trazendo até em cima, finalizando no dó. Como é que a gente faz isso? As notas estão na descrição, tá bom? E quem já estudou o hino, agora estuda esse finalzinho. Quem não estudou o hino, vai lá no hino, estuda o hino, depois vem aqui estudar o finalzinho comigo. Que é uma proposta, é uma sugestão que eu estou dando para vocês, tá bom? Para vocês então incluírem isso no som de vocês. Eu diria até que essa última frase, você pode incluir até mais ou menos no meio, se você quiser, quando você está tocando com alguém, tá bom? Fica interessante, mas quando você finaliza o hino assim, nossa, parece que é uma obra de arte, né? Assim, ou entre aspas, né? Esse é uma proposta. Poderia fazer outro tipo de fraseado, poderia vir de outro lugar, mas eu tô fazendo uma mescla para vocês então poderem introduzir esse estudo no know-how de vocês aí, tá bom? Nesse seu repertório que tá aparecendo, né? Que tá crescendo aqui com nossos estudos, tá bom? Então vamos começar aqui na primeira linha, que na verdade é a terceira e a quarta linha do hino, tá certo? Vou começar com Sol, Dó, Ré, Mi, Lado, Fá, volta no Mi, Ré solto, Dó de novo, Si, Mizão, Fá sustenido e Sol. Esse finalzinho, as priminhas, né?
dois, três, um, dois, três, né? Esse fica para vocês, mas eu vou ensinar vocês a fazer esse canto aqui, ó. E na sequência nós vamos emendar com a quarta frase esse canto aqui, ó. Finalizando em dó. Eu tenho aqui um dózinho, sol solto, lá. Desculpa, eu tenho dózinho, si solto, lá, sol solto, fá, mi, dó, ré no caso, dó, si, lá, si, dó. Tá tudo lá. O que tá marcado com asterisco são as menorzinhas, tá? As mais altas. E o que não tem o asterisco são as notas base. Esse é o finalzinho. Eu vou tocar os acordes e quando eu chegar nesse repeteco final eu vou tentar introduzir isso aqui. Vamos ver se fica bom? Cadê? E na frente eu vou acompanhar. Meu mestre, na frente eu vou acompanhar. Com fé em meu mestre, eu tenho. Quero que você faça isso. Então hoje fica para vocês esse finalzinho. Dá uma ouvida. Massa, massa, massa. É isso bastante. E já vamos entrar no conceito. Que daqui a pouco tem mais novidade aí. Tá bom? Eu quero que você force. Force. Force coisas novas. Force coisas que completam. Force coisas que de repente valem a pena. Tá bom? Isso é um modo da gente também estudar a escala. Estudar o braço do violão. Estudar o nosso canto. Estudar as nossas percepções, né, de aonde eu vou entrar com a nota, aonde ela finaliza, o tamanho do compasso, o que entrou, o que não entrou, estudar a estrutura musical, a estrutura do hino, né, que eu sempre digo para você, muito importante saber o que dá, o que não dá, o que o hino permite, o que o hino não permite, tá bom? E ele permite você fazer isso lá no finalzinho, quando você estiver com teus amigos finalizando o hino, você conseguir fazer essas duas linhas de canto de maneira excelente, fica muito bonito, fica a dica, tá bom? E o estudo do nosso hino então fica no link aqui embaixo na descrição. E eu deixei para vocês então esse finalzinho para que fique, né, que fique aí somando aí no seu estudo, que você possa estar incluindo isso na hora que você quiser, tá certo? Pessoal, o estudo de hoje é por aqui. O link está aqui embaixo, acessa, estude. Qualquer dúvida, deixa no comentário e a gente vai seguindo por aqui. Forte abraço, vocês fiquem com Deus, a gente volta amanhã. Valeu.